com essa galera toda na grande área. Faz a cobrança na pequena área! Gol! Um açúcar do Hadley! Batida perfeita na bola, um arco lindo, o Giba ganhou de cabeça aí! Lançamento longo ali. Ganhou Alencar, tocou para Fernandinho, vai bater dali, partiu, bateu! Tira o goleirão! E aqui, quem leva? Com bem jogador. Aí ele passa com o tempo pra buscar. Cruzamento! Velocidade, Alba no domínio, levanta a cabeça do Fernandinho, faz o levantamento pro Giba. Dominou, posição legal, bateu pro gol! Ele chega na filiação de 2015. Vamos ver o levantamento, toque de cabeça, lançou, Abrão vai pintar! A bola não entra pra equipe do Retrô! Show com o William, levantou a cabeça, devolveu com o Luizinho na direita. Esperou a passagem do Giba dentro da área, bateu pro gol! Pra defesa do Roquinedi! O braço estava muito próximo do corpo do Thales. Vem escanteio. Giba tentou de cabeça, defendeu o Alexander! Rômulo. Fernandinho acaba matando esse perto do peito de habilidade, preparou o Giba. Giba foi, partiu pela esquerda, bate, Giba! Chegada ali agora da equipe do Maguari, já arma com essa parte do Retrô. Hermel, passe na frente com o Giba, tá na área, Giba, pé direito, bateu! Gol! Primeiro limpou, pra cima do segundo, entrou na área, olha a chance, Hermel bateu! Na trave, voltou, é gol! Adianta suas linhas e aperta o time do Camaragibe tentando fazer o gol. O Giba, pedalou, invadiu a área. Pé na direita. Tentou arrancar, girou, deixou o William Gaúcho na saudade. O levantamento aconteceu, olha a bola na área. Giba cabeçou, pega o goleiro Diego Almeida. Finalização, linha de fundo, bola não chega por dentro, o Avaí tenta sair com a bola dominada, acaba errando, Giba mais uma vez pro gol, defendeu Alexander. Vai assistir em outro lugar, ô babaca. Vai complicar. Pena de bola. Para o tiro, leve o material. Pode chegar, pode dar.
direita, o Giba cruzou, pode ser agora o toque por baixo, Alvando desperdício. O segundo chega com um chutão e consegue tirar o perigo ali da zaga do Retrô, que já recuperou a bola, é 2 contra 2. Tá chegando mais um 3 a 3. Lá vem Fernandinho.